Olha, algumas celebridades fazem de tudo para alcançar a fama, não é? Mas aí depois que eles ficam famosos, não querem aparecer. É, vida de paparazzi não é mole, não. You're the greatest, Miley. Nem sempre os famosos estão de bom humor. Miley Cyrus não dormiu bem e não gostou nadinha de ter gente na cola dela. Dá uma olhada. You're the greatest. See you later, Miley. Bye, honey. Sai da minha frente, diz Miley para um paparazzo. É, melhor obedecer. Hey, Miley. Eles estão sempre na correria, até mesmo neste estacionamento. Aqui a cantora tentava ter um dia normal. Mas nem na hora de comprar um jornal, Amy tem sossego. Dentro da loja, enquanto espera sua vez para pagar, ela até faz pose para os paparazzi e conversa com eles. Nessa versão morena, Amy está comprando um cheeseburger e, enquanto espera sua vez, aproveita para conversar com seus perseguidores. E até pede para ver de perto o anel de um deles. Educada, ela ainda oferece batatinha para eles. Aqui, Amy aproveita para pedir aos fotógrafos que a ajudem a levar o carrinho de compras embora. Que dia agitado, hein? Agora, alguém aí consegue adivinhar o que Amy Winehouse estava fazendo nesta rodovia? Pois é, nem os paparazzi conseguem. Aliás, eu acho que nem ela. Com esse tumulto de paparazzi, só pode ter uma grande estrela por perto. A cantora Rihanna saía de um restaurante em Los Angeles. Caramba! Difícil é o motorista sair do lugar sem atropelar ninguém. Aqui, Rihanna estava em Paris. A situação é bem mais tranquila. Ela foi comprar um óculos de sol. Os caçadores de celebridades ficaram do lado de fora, sem tumulto. E Rihanna saiu do local de mãos vazias. Melhor voltar pro hotel, não é? Mais tarde, a cantora, já com outra roupa, decide sair novamente. E lá estão eles, de plantão. Sempre que viaja, Rihanna aproveita o pouco tempo livre para renovar o guarda-roupa. Em Berlim não foi diferente. Mas ela nem deu bola para o paparazzo, que perguntou se ela estava indo às compras. Epa! Tem que ter coragem para enfrentar um grandão desses, hein? Mas mesmo com o olhar 43 do segurança portão, os paparazzi não se intimidaram e continuaram filmando os Jonas Brothers. Na porta do hotel... Ah, esse aí não dá medo não, né? E os paparazzi invadiram o local. Vixe, o portão... O fortão reapareceu. Olha o olhar 43 aí de novo. Melhor parar, né? Buzina neles. O ex-Homem-Aranha Tobey Maguire não é nada amigável. Ele está sempre de cara fechada. E olha só, o astro abriu a porta e quase partiu para agressão. Que medo, hein? Quem também teve que buzinar para ganhar passagem foi Katy Perry. Vixe! Ela também não tá para brincadeira, não. Brava, hein? O diretor de cinema Quentin Tarantino tomava um cafezinho para se esquentar e não gostou de ver que estava sendo filmado. Pediu para parar e acabou jogando a câmera do paparazzo no chão. Que mau humor! O paparazzo foi atrás. Tá bom. O diretor se passou por ator e deixou insistente filmá-lo só um pouquinho.
Matt Damon é um daqueles caras boa praça. Se deixa fotografar. Para pra atender os fãs. Hold it like that. All right, wicked. All right. You got it? E até os paparazzi. This way, man. Oh, this is actually good. De gorrinho rosa, Avril Lavigne tentava chegar ao carro com as amigas. Ela teve paciência e até sorriu. Mas, de repente, a cantora se viu no meio de uma briga de paparazzi. Que situação! De passagem pela Austrália com sua turnê mundial, Lady Gaga foi alvo do ataque de um fanático na saída de uma casa noturna em Sydney. Ela virou alvo de ovos enquanto era escoltada até o carro. Por pouco, Lady Gaga não voltou para o hotel, fantasiada de omelete. O guitarrista do U2, The Edge, negou que sua banda tenha cometido sonegação fiscal, da qual foi acusada por fãs durante um festival de música na Inglaterra. A declaração é uma represália a uma carta escrita por um funcionário do governo norte-americano no início do mês. Nela, Simon Morney cita os negócios financeiros da banda, que desviaria seus bens para a Holanda para fugir da mordida do leão na Irlanda. Durante este festival de música, parte do público protestou contra a banda, usando bandeiras com os dizeres: "Você paga impostos também?" Prince vem ao Brasil e o assessor particular do cantor desembarca no Rio no fim do mês para visitar restaurantes, pontos turísticos e os melhores hotéis da cidade. Só depois que o cantor receber um relatório com as informações é que será decidido o roteiro dele fora dos shows. Fã de arquitetura, Prince só fez até agora um único pedido: quer conhecer o arquiteto Oscar Niemeyer. O cantor chega ao Brasil no final de agosto. Aos poucos, Dentinho está se adaptando à Ucrânia. Olha a casa que ele vai morar com a namorada, Dani Souza. Apesar de todo o conforto, Dentinho ainda sente algumas dificuldades em sua nova rotina. Ele não consegue, por enquanto, assistir à TV porque não entende a língua. Sheila Mello é quem manda em casa. Enquanto ela assume tarefas pesadas, Xuxa se encarrega da cozinha. Casados há pouco mais de um ano, eles têm funções bem definidas no lar. Ele cozinha e cuida da decoração. Ela troca a lâmpada, dá ordens aos pedreiros e conserta o computador. Qual será a especialidade culinária de Fernando Scherer? Olha o flagra aí! Pamela Anderson apareceu sem maquiagem em Malibu, nos Estados Unidos, deixando evidente que o tempo passa para todos. O visual atual é bem diferente daquele da série SOS Malibu, que deu a Pamela o título de mais bela do mundo. A família real quer um herdeiro e tem pressionado Kate Middleton para engravidar logo. Mas o estresse da pressão pode estar causando um impacto negativo sobre a saúde de Kate. Para os médicos, ela está abaixo do peso ideal. Com 1,72m de altura e pesando apenas 43 quilos, a duquesa precisaria ganhar quase 20 quilos. Na realeza, tem gente dizendo que ela pode estar anoréxica. Casamento à vista! Angelina Jolie e Brad Pitt vão trocar alianças durante o verão americano. É o que garante a imprensa americana. Depois de 6 anos dividindo o mesmo teto, eles decidiram oficializar a união. A cerimônia, que acontecerá em um castelo na França, deverá ser discreto e informal. Leonardo DiCaprio se deu bem em uma festa de casamento na ilha da Sardenha, na costa oeste da Itália. A recepção aconteceu em um clube para milionários e o ator usou todo o seu charme dançando a noite inteira com todas as mulheres bonitas da festa. Era uma festa badalada. Repare que um paparazzo foi até agredido por um segurança, mas ele não desistiu. O casamento foi entre um produtor cinematográfico e uma coreógrafa. O sonho de sair com uma celebridade está entre os desejos de muitas pessoas, não é? Isso parece impossível, mas um sargento da Marinha Americana teve a sorte de ter feito o convite para a atriz Mila Kunis, que aceitou a proposta de acompanhá-lo em um baile da corporação.
Scott Moore gravou um vídeo no que parece ser um campo de concentração no Afeganistão e postou na internet há um mês. Nele, o militar pede que a atriz o acompanhe em um baile em novembro. Pedido feito, pedido aceito. Há pouco mais de um ano se dedicando à sua carreira solo, Sandy acha que finalmente encontrou sua verdadeira identidade musical. Depois da parceria de 17 anos com o irmão, Júnior, ela agora pode escolher o que realmente tem a sua cara. Olha a casa da Luísa Posse aí! E ela recebeu uma visita especial. O cantor Thiaguinho foi lá e até conheceu a cachorrinha da cantora, Judite. O mais novo projeto do cantor é uma parceria com Luísa. Os dois gravaram a música Ainda é Tudo Seu. Durante a gravação, Thiaguinho aparece bem animado com o novo trabalho e chega a dizer para a amiga que está apaixonado pela música. Thiaguinho está fazendo os últimos shows ao lado do Exalta Samba, que a partir de janeiro vai parar por tempo indeterminado. Nicolas Cage se cansou dos escândalos nos Estados Unidos e viajou com a esposa e o filho para a Inglaterra. Cage teve problemas com a polícia em março e abril. O primeiro incidente foi uma briga em um restaurante que terminou com uma das janelas do local quebrada. O segundo foi um caso de violência doméstica, onde um taxista chamou a polícia depois de ver Cage e a esposa brigando bem no meio da rua. Depois disso, foi a vez do filho do ator dar entrada na delegacia. Weston agrediu um homem em um restaurante e chegou até a ser levado para um hospital psiquiátrico. Assim que teve alta, ele voltou para casa e teve uma briga feia com a mulher. Que família complicada, hein? Quanto você gostaria de gastar em roupas num único dia? Como o dinheiro parece não ser problema para Beyoncé, ela se esbaldou nas compras e gastou mais de 20 mil reais em apenas 90 minutos de compras em Londres. Por causa de um acidente que sofreu em 2009, Dinho Ouro Preto perdeu o olfato, ainda toma remédios e continua indo a um psiquiatra. O cantor do Capital Inicial fazia um show em Patos de Minas, Minas Gerais, quando caiu do palco e sofreu traumatismo craniano. 2 anos depois, Dinho avalia que a única sequela é a emocional. Jennifer Aniston deixou suas mãos e pegadas marcadas na calçada de Hollywood. A atriz também vai receber uma estrela na calçada da fama ano que vem. Jennifer Aniston comemorou a homenagem com o novo namorado, o ator Justin Theroux.